O Manuel Gomes morreu. Não, ele não. Eu já perdi a conta de quantas vezes o Manuel já foi encontrado falecido por aí. Ou ele é um NPC que fica dando um respawn toda vez que falece, ou são clones. O verdadeiro Manuel Gomes deve ter ido de Americanas há muito tempo. Após muitas pessoas se questionarem se o Manuel estava vivo ou não, ele veio se pronunciar. Eu recebi muitas ligações ontem e hoje também. Estão dizendo que eu morri. É só mentira. Pô, Manuel, tem provas de que você morreu, velho. Tem até fotos e seu argumento é dizer que é mentira. Desculpa, mas pra mim isso é o que um clone diria. Manuel Gomes não morreu não, graças a Deus. Isso tudo é fake news, pessoal. Faz isso bastante, já tô abusado. Oxi, calma lá, véi. Não pode falar que ele morreu, que o cara já ejacula. Eu fiz um vídeo falando sobre a morte do Manuel Gomes. Se você quiser ver, o link vai estar aí no comentário fixado.